Fala galera, hoje a gente tá com um carro diferenciado. Tô com o Alessandro aí, Alessandro, beleza? Só alegria. Alessandro, pra quem tá em casa e nunca viu um modelo desse por dentro, a gente tá. Que carro que nós estamos gravando hoje? Essa aqui é uma F100 1970 V8. É um carro que é tipo assim, esse modelo é meio diferente. É poucos modelos que saíram desses aqui. E tamo aí, sonho de criança, entendeu? E a gente fez umas coisinhas diferentes nela aí, né? É o amor que a gente tem pelos carros antigos. Tá certo. Bom, vamos falar daqui da parte interna. Certo. O que que foi alterado e o que que é original de fábrica? O que é original? A cabine, o som. E mais a parte estrutural aqui, até tem alguns detalhes ainda aí. Teve que modificar todo, cortar túnel pra encaixar, passar o cardan no meio da cabine. E o painel é original, os relógios que eu coloquei, algumas coisas aí que era suspensão a ar, mas teve que mexer bastante coisa. Tá, vamos dar uma olhada nela por fora então? Vamos lá. Eita, nós, hein? Olha aí galera, se liga, pra quem gosta de antigo, aqui é o número, hein? Bom, a gente tá falando então de uma F100, 1970, né? Aí. 1970. Essa caçamba não é original dela. E quando eu comprei ela, ela não possuía caçamba, né? Era um carro de serviço aí, que muitos sabem, quem tem caminhonete sabe como é. Aí eu fabriquei, né, caçamba, fiz um quadro, os paralamas a gente fez também, a caçamba stepside. Então pera lá, você compra a caminhonete só no chassi com a cabine, confere? Sim. E aí você fez à mão essa parte de trás, sim, é isso? Sim, isso eu fiz à mão. Que da hora, cara! Isso eu fiz à mão. Até os paralamas ou eles já veio no formato, sim, você instalou? É, na verdade esses paralamas eu peguei de um brother meu, o Davi, que ele tinha os paralamas lá e eu fiz cópia de fibra. Eles são de fibra, entendeu? Ah, eles não são de lata. Não, não, esses são de fibra. Olha! Viu, se você não fala... Caraca, meu! É só o paralama, os dois paralamas são de fibra, o restante é tudo lata. Então você pega um paralama que é original, sim, da F100, nesse, sim, modelo, nesse ano, sim, e fabrica ele na fibra. Sim. É, esse na verdade, esse é um paralama da Marta Rocha. Chevrolet Marta Rocha. Ah, Chevrolet, não é Ford. Esse é uma da Marta Rocha porque os paralamas da F100 são mais arredondados. Como a minha cabine é mais quadrada, ficaria meio desproporcional colocar um paralama redondo numa cabine quadrada, entendeu? Entendi, então você optou... É, optei pelos paralamas da Marta Rocha. Várias pessoas que têm desse modelo de caminhonete fazem isso. Que da hora, meu. É porque eu optei pelos desenhos, os próximos, você pode ver os vincos laterais... É, se você não fala pra mim que era a Marta Rocha, ia passar como o Ford mesmo. Porque ele é... O desenho aqui do dianteiro... Sim. Ele vai muito, sim, a favor da parte do traseiro. Sim. Então, por isso que eu optei por esse paralama, entendeu? E aí, essa parte estrutura aqui, essa lateral, tudo você lado fabricou. É, isso aí tudo lado. Essa estrutura, sim, você fabricou também. Sim. Partiu da onde esse projeto aqui, da caçamba? A caçamba, eu peguei o modelo que tem aí na internet, né? Daí, só que como esse chassi é maior, eu tive que fabricar do nada. Daí a gente fez a parte de dobra de chapa, soldamos os reforços que tem aí. Caramba! E fez toda a parte do cofre aí, né? Esse assoalho, Alessandro, ele sobe, ele ergue ou não? Não, ele é fixo? Por enquanto ele tá fixo, mas tá fixo. Mais pra frente aí vai ser pra abrir, né? Pra articulado. Colocar, articular, pra colocar um step, caixa de ferramenta. É, você falou um lance interessante, caixa de ferramenta tem que ter. Tá aí ter um negócio que eu ainda não montei na minha. Mas precisa ter, sim, porque carro antigo, então, por mais que a gente cuide, sim, às vezes dá um assunto, né? Tem que ter alguma coisinha. Tá, pra andar nessa altura, você tá andando com suspensão a ar? Sim. Fala um pouco pra gente da suspensão a ar. Sim, então, a suspensão a ar, hoje eu usei as bolsas gomadas, né?
que é de caminhão, geralmente usa para recuar a caçamba e tal. E usei as bolsas, porque aguenta bem, né? Por aguentar um caminhão. Uma carreira de caminhão. A caminhonete que é leve. Entendeu? Então eu optei pelas bolsas gomadas da Goodyear. E mexi bastante na estrutura, né? Teve que mexer. Pra andar nessa altura. Assim não anda. Assim não anda, tá certo. Errado não tá? O chassi da F100 não dá pra fazer esse trampo. Você teve que trocar a chassi, confere? Eu tive que mexer no chassi aí, trocar, porque ia dar muito trabalho. As rodas não ia ficar com a cambagem assim, entendeu? Mesmo baixas, da F100 ele ia ficar muito torto, né? As rodas. Então, e é comum, né, Alessandro, a galera que vai rebaixar esse tipo de carro, usar o chassi de Landau. Sim, isso daí é 80% das caminhonetes aí. É o básico, né? É o básico, entendeu? Pra baixar uma F100, mete bom, o chassi de Landau. Não fora a F100, né, também, Chevrolet, tem uma Studebaker do amigo meu também. As caminhonetes, a opção para colocar a suspensão na área, melhor é assim, ou tem que fazer for link, daí já... Sim, cresce o projeto, fica bem bastante. Mais... Tá, em termos de roda e pneu, você está utilizando roda original na frente, é isso? Sim, é aro 15, né? As quatro são aro 15. As quatro aro 15, mas é Ford as rodas? Ford. Qual que é a medida de pneu na frente? A medida do pneu na frente é 1,85, 70, 15. E na traseira, não lembro. Vamos dar uma olhada aqui? Ver se a gente consegue visualizar ele. Ixi, ficou lá embaixo lá. Só que tem uma alteração aqui de tala, né? Sim, essa aqui é uma tala um pouquinho mais larga, né? Por ser na traseira. Olha lá, é 225-70-15, né? 225-70-15. Mas essa tala, você mandou fazer ou é original? Sim, a tala já foi feita. Essa daí tá uma tala 8,5 mais ou menos aí. Ah, então entendeu? Foi mandado fazer. Sim. Ela não vem original, não. Então. As rodas são originais, é Landau, FC, a mesma coisa. Sim, ali. Ford. Sim. Eu optei, na verdade, por aro 15, né? Porque a caminhonete original é aro 16. Ah, entendeu? Ó, bacana isso daí. Então, originalmente, ela vinha aro 16. Aro 16. Você optou por 15. Por 15, pelas medidas dos pneus. Porque aro 16, você não consegue ter um pneu tão fácil. É. Com as medidas que a gente gosta. Eu bem sei que ali é 16 então, na C10. E olha, dá trabalho, não é barato. Sim. E futuramente aqui, vou colocar, aumentar a tala aqui, né? Vai ser uma tala 9,5, 10 aí. Caraca! E trocar os pneus também. Eu vou colocar, tô pensando no 295. Pra ficar mais parrudinha a traseira, mais, né? Fica mais bruta, né? É! Entendeu? Abaixa ela de novo aí pra nós. Alessandro, na suspensão a ar, você fez em casa? Como que foi? Feito tudo na minha garagem. Eu, tipo, na fé e na coragem, como se diz. Caramba, deu muito trabalho? Deu trabalho, porque a caminhonete, todos que tem aí, sabe como é. Levantou o motor, subiu o motor, subiu o câmbio. Falando em motor, vamos dar uma olhada no motor lá? Vamos lá. Então você utiliza chassi de Landau. Sim. Mas não é só chegar e jogar a caminhonete em cima. Tem, se quiser andar originalmente... Você pode andar de boa, entendeu? A opção aí da pessoa é de boa. Agora, quando você vai mexer na parte de suspensão a ar, quer encostar a cabine no chão, daí não tem que ter dó muito de lata. Então, mas daí você teve que cortar o chassi ou não? É só lata? Só a lataria, entendeu? Só cortei, foi cortado só o túnel, né, da caminhonete. Uhum. E essa caminhonete, o assoalho é reto. E foi feito um trabalho aí no túnel que eu cortei pra passar o cardano. E aí daí subiu tudo, né? Aí subiu o que ficou aí. Essa parte de caixa de roda é original ou você Sim, que fez? Original dela. Original dela. Mas você teve que recortar ali para subir bandeja, esse tipo de coisa. Parte de agregado, você subiu alguma coisa ou não? Nada. Então o chassi em si você não mexeu em nada. A única coisa que eu fiz no chassi foi só o suporte do amortecedor dianteiro. Pode ver que tá na dianteira aqui, ó. Você teve que alterar. É, porque o amortecedor do Landau passa no meio da mola. Como eu coloquei as bolsas no meio. Entendi. Daí o amortecedor eu coloquei na dianteira. Só isso que eu fiz no chassi. Ela tem direção hidráulica. Sim. O que mais? O ar-condicionado tá pra vir aí. Opa, um upgrade. Daí a direção, o ar-condicionado, o vidro elétrico não,
não é necessário, porque gosta da nostalgia ali, né, também. É, tá certo. Tem que ficar com os braços fortes, né? Alessandro, parte de consumo, quem vê você andando com um V8 desse? Então, o que você me fala? O pessoal tem um pouco de, assim, preconceito, sim, né? Preconceito, sim, no sentido de não ter, não entender. Sim, fica, vê uma caminhonete dessa no V8 e fala, como é que o cara mantém um trem desse? Como que é? Não, é o que nem a gente sempre fala. Algumas pessoas acreditam, outras não. Entendeu? Só que a gente tem o carro, a gente sabe como é. É óbvio. Entendeu? Então, essa caminhonete aí, andando na moral, porque esse carro é pra desfile, né? Pra correr e tal. Na média aí já cheguei a fazer 5,5, 6, acredite na se gasolina. Quiser, na gasolina. Num V8? Gasolina. Caraca, meu. E as pessoas aí que querem se informar mais, é só ver o consumo de antigamente aí, quando partia do original. Sim. Entendeu? É só você optar. Lógico, gasolina hoje em dia não vale muita coisa, mas já chegou a fazer isso. E tem amigos meus que tem Landau, eu tenho Landau também, e fez essa média, chegou a fazer 5... até 6 km por litro aí. Eu, promotor V8. Tá bom demais. Mas é isso que tem que também pensar. Platinado novo, condensador novo, vela nova, carburação limpa. Sim, aí é tudo. Chiclagem certa, motor tudo em ordem, manutenção em dia. Senão, não vai. Se você tiver 1.000, manutenção ruim, vai fazer 5, 4, 3. Exatamente. Que carburador você tá usando aqui? Esse original dela é o Holley, né? Ah. E é o Weber, desculpa, o roller do meu Landau, desculpa. É o Weber, ele é o original do Landau também, 302. É esse motor, um 302 canadense. Já vinha com Weber, já então, vinha, de fábrica? Já vinha. Olha que legal. E futuramente aí eu vou colocar uma ignição eletrônica, que esse daí, por incrível que pareça, não é ignição eletrônica, é platinada. Tá no raizão. Tá no raizão. Mas tá, não me dá trabalho. Platinado, essa parte aqui que a gente tá vendo cortado aqui, qual foi a adaptação aqui? Então, isso eu tive que adaptar por causa da embreagem, acionamento da embreagem aí. Ah, legal. Faltou um acabamento aí, ele é que não deu. Como eu falei pra você antes aí, eu tava fazendo manutenção esses dias nela. Sim, sim. E ainda falta um acabamentinho de borracha que eu tenho que comprar lá na Feira Boa lá. Não, a parte de customização, Alessandro, nunca acaba. Não, nunca acaba. Você então, sempre tá mexendo, sempre tá fazendo algo. Sim. E a parte legal, que o Alessandro, ele sempre tá andando com o carro. Sim. Ele não é aquele projeto, né, que tá parado. Parado lá, né? Às vezes não anda porque ele tem uma atividade de trabalho bastante intensa. Sim. E acaba que, né, não dá, não tempo, dá tempo, mas sobrou um tempinho. Dá partida e anda. Que legal, velho. Você tá doido, ó. E esses meses atrás a gente tava em São Paulo passeando lá na Marginal Tietê e só flash. Só flash. Ai, cara, você falou um negócio que só quem tem esse tipo de carro paga tudo, né? Meu, é um negócio assim, é surreal. Sim. Às vezes você até tá bravo com alguma coisa que aconteceu, o carro não tá correspondendo de acordo com o seu desejo. E quando você vê alguém passando, filmando, paga, lava a alma. Pagou tudo. Apaga tudo. Não, eu vou me apaixonar por você. Alessandro, parte de farol, pisca, como que tá aqui? É original? Os faróis eu optei por lente lisa, porque você tem o seu CLB aí no carro, você sabe como que é. Sim. Até esse pisca aí eu vou ter que trocar, mas como que é o estilo hatch aí, o carro, eu gosto de raiz, tá trincado a lente aí, tem que deixar a nostalgia. Não, exatamente, é original, pô. É, então. Mas o farol... O farol eu mudei, eu coloquei um lente lisa aí, um farol já mais moderno, né, porque eu tava com problema de achar o CLB original aí, uhum. E por isso que eu optei por esse farol. A única coisa que não tá é isso daí. Essas ventoinhas aqui são originais dela? Não, as ventoinhas, o motor 302 é hélice manual. Sim. Só que como você pode olhar aqui em cima, daí você olha o espaço. Como eu mexi, a Ford mexeu e a gente melhorou. Bom, questão da ventoinha então. Não teve como ficar aqui. Não, não teve como. Tem espaço mais. Porque a polia ficou muito próxima. Eu optei por colocar duas elétricas. Sim. Soprando para dentro e uma lá puxando o ar para dentro do motor. Entendeu? Entendi. Porque foi o que deu aí para fazer. Não deu. Ah, você tá com três ventoinhas agora que Sim. eu vi aqui. É, duas assopra e uma puxa. E a outra puxa, né? Suga para dentro do motor. Dá um aquecimento nunca mais. É, não tem problema. Que da hora, mano. Bom. Radiador original, sim, original, porém ele tem uma marquinha. Do que surgiu essa marca aqui? Essa marca aí foi o limite do capô. Ah, quando, a travessa do capô pega nele. Porque o que acontece? Eu fechei, coloquei as bolsas, abaixamos, aí quando eu fechei o capô, amassou.
amassou, já fica original. Daí foi o... não precisou fazer martelinho. E deu o limite também. Deu limite, não pega mais. Aí tá vendo que tá até velho aqui, de tanto que não pega. E aí já amassou naturalmente. Que da hora. Lanterna traseira, é da F100? Você fez alguma... Sim, é da... é, essa lanterna é usada bastante caminhão. É, caminhão de, da década de 70, 60 aí, que é uma lente, né, da Ford. Pode ver bastante caminhão. Optei por essa daí, por ter colocado a caçamba stepside, né? Que da hora. Uma antiga original, pra deixar uma nostalgia da Ford aí também. Né? Com certeza. Tampa traseira se fabricou do zero também? Sim, tampa traseira também. Que legal, meu. Essa frase que você colocou aqui. Isso daí fala tudo, né? Fala tudo, né? Essa é... a galera acha que é sorte, mas é muito suor e Deus à frente. Nem me fale, cara. Nossa, isso aqui... sim. Só quem tem sabe. Sabe. Bom, a F100, quando que ela entra na sua vida? Tinha um desejo já antigo? Como que surgiu esse sonho aqui? Sim, a F100, eu sempre gostei de carros antigos. Até usando uma camiseta do Cadillac para ver que eu não uso bandeira. Eu amo todos os carros, entendeu? Então, tipo, é paixão. Isso aqui era sonho de criança. Quando eu tinha 8 anos de idade e tinha a miniatura da caminhonete. Então, que da hora, você já tinha a miniatura dessa caminhonete? Tinha miniatura da caminhonete, lógico que era outro modelo de caçamba, tal, mas tinha o modelo da caminhonete. E os outros carros que eu tenho na garagem, graças a Deus lá que consegui também. Tinha os modelos antigos, os de brincadeira, e falei, se Deus quiser, mais pra frente vou ter os maiores. Resumindo, você cresceu e os brinquedos cresceu junto. Também. Ah, que legal, velho. Que da hora, mano. Isso aí é muito satisfatório, cara. Essas madeirinhas você também fez à mão, instalou? Então, o estribo eu fiz, coloquei aí. E coloquei as madeirinhas para dar uma nostalgia. Mas pode pisar, pode pisar, é funcional. Sim, funciona. A caminhonete é 100% funcional. Sim, é para usar. Para usar. Um velho ditado que eu tenho. Se tá no carro é para ser usado. Ah, com certeza, né? Quando não estiver funcionando, você tira e guarda na prateleira. Tá certo. Retrovisor, é original de época? Original dela. Olha que legal. Original dela. Isso daí... paleta limpador também original? Original dela também. Mandei só fazer a parte de cromo, né? Sim, para deixar bacana. É. Parte de banco, Alessandro. Original, você mandou dar um pega. É, o banco eu mandei fazer a capa, né? Sim. Mandei fazer a capa. Mas a estrutura dele é original. É, o banco dele, né? O banco dela mesmo. Aí aqui é a parte que você falou que teve que subir no túnel. Sim. Né? Subir aí, né? Mudar por causa do cardão, câmbio, né? As pedaleiras, é F100 ou é Landau? Tudo Landau aí. Tudo Landau, né? É, porque tem os detalhes cromados, de inox, eu optei para colocar do Landau aí. Pra manter um detalhe cromadinho aí, né? Tá certo. Parte de freio desse carro. Tambor na traseira e disco na frente? Sim. Que daí também é Landau. Landau, tudo Landau aí também. Nossa. Parte de documentação, Alessandro. Dá trabalho pra acertar isso? Pra passar esse carro na vistoria, como que é? Então, eu passei faz tempo que já foi passado na vistoria, né? Uhum. E passou de boa, né? Porque é um carro... todo documentado? Tudo documentado, tá no meu nome, tudo certinho e não tem... E o documento dela, é F100 ou é Landau por causa do número de chassi? F100, né? Porque F100. O Landau, quando a gente desmonta, a gente dá baixa no documento, entendeu? Que nem eu agora, a opção agora é Ranger. Ranger e Blazer, né? Tipo, tem amigos meus que estão montando em Ranger. Entendi. Entendeu? Tem F1, F100... montando em cima do chassi da Ranger. Dá baixa no documento e você usa o chassi, entendeu? E aí o número desse chassi vai pro DOC da F100? Sim, não. O número do chassi da F100 você manda fazer... manda fazer o número. É, manda pinar o número e fica normal, entendeu? Tudo dentro da legalidade. Sim, fazendo certinho, vistoria, tudo certinho. Certinho. Ou seja, se parar num comando esse carro, sem estresse. Sem estresse. É só entregar o documento nosso do carro e... bom dia, boa tarde, boa noite. Tchau, obrigado. Tchau, obrigado. Quando você para pra abastecer esse carro, o pessoal pergunta se você vai pintar o carro? É. Normal, né? É a primeira coisa. Você tem interesse em pintar ou vai continuar a pátina? Vai ficar assim pro resto da vida. Eita, zero por dentro, zero pátina por fora. E assim vai. Outra pergunta que você deve ouvir muito, ela levanta pra andar, né? Sim, tem que dar uma levantadinha porque não tem como. Os caras perguntam, ô filho, essa caminhonete levanta pra andar, tá quebrado.
Que da hora. Aí na descida eu deixo sem o freio de mão, o freio de pé, que no caso é ela. Sim. Desengatado que ela não desce, daí é só a trava no chão. Já era. Alessandro, quer agradecer alguém? Pô, primeiramente aí a Deus. Amém. Tipo, sem ele a gente não é capaz de nada. Sim. A minha família que sempre deu apoio aí também. Uhum. Minha filha que tem 3 anos hoje, que ama passear de carros antigos. Da já hora. Tem o carro antigo dela guardado. Eita, mas que legal. Que na verdade é todos delas, né? Mas ela já tem um dela. E agradecer você aí, que é isso, a gente, mano, faz pouco tempo que se conhece, mas a amizade vai pro resto da vida agora. Que da hora, agradeço. E assim vai, né, mano? Amizade que acontece de graça, vai pro resto da vida, nada de interesse. Isso é verdade, entendeu? Nem me fale. Então é... E é a amizade que é construída com o carro antigo. Sim, se conhecemos através dos carros e hoje estamos aqui e amanhã já está lá andando de novo e assim vai. Ó, Alessandro falou uma coisa importante, ele tem outros carros lá pra gente filmar. Tem uns negócios diferentes. É, deixa eu fechar. Hoje a gente só conseguiu filmar a F100. Mas em breve a gente vai estar fazendo os outros carros dele também. Bom, curtam aí esse carro. Ficou top demais, muito bem montado, feito em casa, pelas mãos do dono. E é isso aí. Alessandro, obrigado mais abraço, uma vez. Cara. Tudo de bom. E vamos gravar os outros carros. Com certeza, logo valeu. Mais. Valeu, pessoal. Até mais.